Olá pessoal, tudo bem? Vamos para mais um trabalho de reciclagem utilizando um balde plástico, cola, isopor e o estilete para fazer o trabalho com isopor. Daremos início cortando a parte da borda, deixando somente a parte lisa. Para isso, vamos lixar para que a cola venha a funcionar melhor e depois a colagem de isopor facilite. Vamos colando uma a uma das chapas na medida conforme cortei na medida conforme o tamanho do balde. Dividi em três peças e colei uma a uma. Agora terminado o processo da colagem, utilizei o ferro quente para fazer os detalhes, riscos, como trabalhos anteriores que eu fiz para fazer as linhas imitando tronco. Utilizei cola PVA, argamassa e água. Nesse trabalho utilizei 400 ml de argamassa, 40 ml de cola PVA e a água eu coloquei até atingir essa consistência, para poder pincelar sobre o isopor que está no vaso. Essa primeira demão, essa primeira camada de argamassa, já serve para firmar o vaso. Já serve como um fundo. E depois eu estarei aplicando uma segunda mão. Passei bem nas bordas, na parte de cima e de baixo, e também por toda a circunferência do vaso. A primeira demão já estamos terminando aqui e vou deixar secar. Quando secar totalmente a primeira demão, aplicarei uma segunda demão. O vaso está seco, como vocês podem ver. Agora vamos para a segunda demão, que é onde dará o suporte, ficará fortalecido o vaso. Esse é meu fiel companheiro, o pequenino. É o meu pequeno. Sempre me acompanha nos trabalhos. Vamos aí para a segunda demão, né? Fica uma camada um pouco mais espessa, mais segurança para o vaso. Fica bem firme, bem seguro. Esse vaso aqui vai ser um vaso decorativo para usar dentro de casa, com plantas fake. Após a secagem total da segunda demão de argamassa, dei início ao fundo na cor preto. Utilizei tinta acrílica fosca. Eu utilizo a tinta acrílica fosca nesse trabalho e não vou utilizar acabamento em verniz ou resina à base de água. Utilizarei somente as tintas acrílica fosco até o final. A segunda cor que eu utilizei por sobre o preto foi a cor ocre, também tinta acrílica fosca à base de água, sombreado. Nesse vaso utilizarei três cores sobre o fundo preto, que são elas esse amarelo ocre que eu estou utilizando na primeiro fundo, por sobre o fundo preto. A próxima cor eu utilizarei o marrom por sobre o ocre. Agora vou terminar esse tom ocre e vou pintar as bordas também, né, em cima e embaixo. Terminando essa tom ocre, eu vou utilizar agora a cor marrom sobre o ocre, levemente pincelando, fazendo um sombreamento somente.
passando o pincel levemente para somente ficar sombreado. Aí pintar as bordas novamente, sombrear as bordas, a parte de baixo, a parte de cima, toda a parte onde tem a argamassa, sombreamento. E para finalizar, eu vou utilizar a cor castanho. Castanho claro também é tinta acrílica à base de água fosca. Todas as cores eu utilizei tinta acrílica à base de água fosco. Não vou utilizar verniz nem resina. E aí está o vaso com as quatro cores: fundo preto, segunda cor passei ocre, a terceira cor eu passei o marrom e por último finalizei com castanho claro. Agora vamos ver como ficou o resultado final. Esse vaso, embora seja decorativo para uso interno, eu coloquei aqui fora para vocês ver como ele ficou com as plantinhas. Se você gostou, eu peço que deixe seu like, compartilhe o vídeo, se inscreva no canal se não é inscrito e deixe o seu comentário. Mas não esqueça de deixar seu like e se inscrever no canal. Abraço a todos e até o próximo vídeo.